Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer recebe daqui a pouco no Palácio do Planalto o presidente da Bolívia, Evo Morales. Por lá, como podemos ver, já está tudo pronto. Hoje, os presidentes vão discutir o fortalecimento da cooperação bilateral e assinar acordos em temas como energia, defesa e combate a crimes na fronteira. O intercâmbio comercial entre Brasil e Bolívia alcançou quase 3 bilhões de dólares no ano passado. O Brasil é o principal mercado de destino das exportações bolivianas, com destaque para o gás natural. As inscrições para brasileiros no programa Mais Médicos terminam às 6 horas de hoje. São 557 vagas em municípios de todo o país. Os candidatos poderão escolher até quatro cidades para concorrer às vagas. Na próxima sexta-feira, será divulgada a lista com a quantidade de profissionais por vagas e municípios. Os escolhidos devem se apresentar na segunda semana de janeiro nos locais em que vão exercer as atividades. Mais informações no site que aparece na sua tela. O número de empregados das estatais é o menor em quase sete anos, com os programas de demissão voluntária, os PDVs. O lucro também aumentou. Os números são do Boletim das Estatais Federais do terceiro trimestre. As empresas do governo estão lucrando mais com o um menor número de funcionários. Juntas, as estatais saíram de um lucro de 8 bilhões e 700 milhões de reais de janeiro a setembro de 2016 para 23 bilhões e 200 milhões de reais no mesmo período deste ano. Um aumento de 167%. No terceiro trimestre de 2017, o governo federal tinha 149 empresas, uma menos que no segundo trimestre, com a liquidação da indústria carboquímica catarinense do grupo Petrobras. O maior crescimento entre as cinco maiores empresas federais foi da Petrobras. Que saiu de um prejuízo de 15 bilhões e 800 milhões de reais nos primeiros nove meses de 2016 para lucro de 5 bilhões e 700 milhões de reais no mesmo período de 2017. As empresas que não são dependentes exclusivas do Tesouro Nacional também estão valendo mais na Bolsa de Valores. No último ano, o Banco do Brasil teve um crescimento no valor de mercado de 53%. Já a Petrobras teve uma valorização de 7,8%. As estatais também estão com menos empregados. Só neste ano, a redução no quadro de pessoal foi de mais de 26 mil funcionários. A maior parte dos desligamentos ocorreu. Na Caixa Econômica e nos Correios, com os planos de demissão voluntária. Comparado a dezembro de 2015, a redução total do quadro de pessoal das estatais foi de quase 8%. A sustentabilidade das empresas, a eficiência, a produtividade, ou seja, a própria continuidade das empresas estatais, ou seja, elas continuarem mantendo seu serviço, depende dessa redução de custo, desse aumento da produtividade. Por isso, estamos fazendo estamos fazendo esses programas de demissão voluntária que são são procedimentos pactuados com os empregados e vem dando certo e vem dando tanto, tanto certo que a gente vê o resultado aí de melhoria o resultado líquido das empresas estatais o ministro da Justiça e Segurança Pública, Torquato Jardim, e o, governo de, e o governador de Minas Gerais, Fernando Pimentel, assinam hoje acordo de cooperação. Com a medida, será possível realizar operações conjuntas e programas do governo federal, além de desenvolver atividades de treinamento de servidores do sistema penitenciário e da segurança pública do Estado. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.